Fala aí, meus manos! No vídeo de hoje você vai ver um casamento de aldeões, um aldeão sendo preso por um crime terrível, uma pintura muito braba e o início de uma guerra. Se você gostar desse vídeo, não esquece de deixar o like, comentar aí embaixo e se inscrever no canal. Bora pro vídeo, meus manos! Eu vou criar 10 mil aldeões e fazer eles trabalharem pra mim. Ai, tem que ter um jeito mais rápido de fazer isso. Beleza, meus manos? Mandem ver. Alguns minutos depois... Ei, ô, calma aí! Meus manos, 10 mil aldeões? Que isso, os caras estão comendo a floresta. Ei, ô, vamos nessa! Ah, qual é? O vídeo mal começou e já estão fugindo. Meus manos, que velocidade! Opa, peraí, isso aqui é um casamento? Beleza, pode beijar a noiva. Yo! Que porra é essa? Meu mano, isso foi nojento, você vai mofar na cadeia. Meus manos, a população tá aumentando. Tá de sacanagem, esse bagulho é doido. Caraca, um zoológico, meus manos. Ei, yo, mas que... Ai, meu Deus, não! Corre! Sai de perto dele! Meu mano, você canta mal pra cacete! Meus manos, uma fortaleza! Muito obrigado por fazerem de mim o seu líder! Meus manos, que bagulho doido! Oh, glória! É Deus! Ah, vocês acham que eu sou Deus? Ai, papai, então é melhor começarem a me servir. Vambora, meus manos, eu quero mais estátuas! Meus manos, que loucura! Olha a minha igreja! E aí, meus fiéis, todo mundo rezando! E aí, meus crentes, eu quero uma construção. Tamo nessa! Se inscrevam no canal! Beleza, agora eu acho que eu vou escrever a minha própria Bíblia. Sacrifícios por mim, tá permitido assassinato e roubo, trabalhar pra mim. Fala aí, meu mano. Começa a espalhar a minha palavra pro seu povo. Você vai permitir assassinato? Aí, ô, não me questiona. É disso que o povo gosta. Caraca, esse menor é carioca. Aí, meus manos, sem vandalismo. Que porra é essa, moleque? Eu vou contar pra tua mãe. Beleza, já chega, cansei. Agora eu quero um sacrifício. Olá, meus fiéis. Eu preciso de um sacrifício. Vamos nessa! Estamos sacrificando esse aldeão em nome do nosso senhor e salvador, Grox! Vamos nessa! Cacete, eles fizeram mesmo! Caralho! Meu mano, eu vou ser muito sincero com você. Você é sem graça. Meu mano, acaba com a raça dele e encontra alguém que me entretenha de verdade. Não, por favor, não! Senhor Grox! Senhor Grox! Qual o problema, meu rei? Eu tenho uma péssima notícia! Senhor, essa família parece feliz pra você? Olha, parece. Parece pra caramba. Pois é, eles parecem, mas não são mais. Você reconhece esse menino? Corre! Sai de perto dele! Eu lembro. Eu matei ele, foi sem querer. É, mas o pai dele tá boladão. Ele começou um movimento pra tirar você do poder. Mano... Ontem ele começou a construção da própria vila. Peraí, como é que é? Meu Deus do céu. Calma aí, volta aqui, meus manos. Aí, vocês não têm autorização pra isso. Cadê o IPTU? Aí, tu tá pedindo pra ser censurado, Monark. Ah, eu sabia que vocês ainda me amavam. Calma aí! Ufa, essa daqui ainda tá intacta. Ah, qual é? Isso é bullying! Meus manos, não olhem pra isso! Destrói, quebra! Caraca, chamaram o MC Aldeão. Esse cara agora está pensando que é o quê? Vocês ficam exaltando ele, agora eu vou dizer. Ele é uma fraude, não presta. Caraca, fui humilhado pelo meu ídolo. Hoje eu assino a Declaração da Independência em nome do meu filho! Beleza, que a guerra comece. O safado realmente conseguiu convencer todo mundo. Ei, yo! Quem tiver saindo da minha vila vai de arrasta pra cima! Ninguém mais vai escapar da minha vila! Quero ver como é que vocês vão fazer agora. Ei, ô, precisamos de um exército, vamos pra guerra. Sim, senhor! Beleza, agora eu vou fazer o nosso uniforme. Isso daqui vai tocar na ferida. Vamos nessa! Olha o cara, swag! É isso aí, tô gostando de ver. Yo, olha esse cara, meu mano! Rapaziada, não tem como a gente perder essa guerra. Ei, ô, vamos nessa! Aí, levanta bem alto pra ele ver.
Beleza, meus manos? Eu vou dar uma chance pra ele se render. Fala, meu cria. Esquece essa parada e volta a trabalhar pra mim que eu te perdoo. Você não é Deus pra perdoar. Tu é o demônio. Tu matou meu filho. Eu tenho uma declaração da independência. Você não pode atacar a gente. Ah, tô ligado. Posso ler? Tá, lê aí. Ah, vai se f*** você e essa porra. Tu vai morrer, vagabundo. Vamos nessa! É isso aí! Ei, eu lanço um novo míssil! Meu mano! Cacete, eu matei todo mundo. E agora, quem é que vai me servir? E aí, meus manos? O que vocês acham de agasalhar o croquete? Que isso? Alguns minutos depois... Que isso? Vamos nessa de novo!